Tú nunca entenderás lo que yo te quiero. Porque duermes en mí. Estás dormido. Todo oculto y blando. Perseguido por una voz. De penetrante hacer. Bora! A vossa apresentação foi sublime. Estou muito impressionado. Muitos parabéns. Gracias. Increíble. Pelos de punta. Tempo todo, pelos de punta. Sim. Eu gostei muito, eu acho que nós estamos com uma exigência muito, muito grande. Eu acho que aqui, como o cenário estava todo negro e vocês também estão vestidas de negro, eu só achei que às vezes é muito mais fácil detectar desincronias e quando a sincronia não acontecia, era muito mais fácil de ver. No entanto, também isto é flamenco. O que interessa é a técnica do flamenco. O que é que se interessa se está síncrono perfeitamente ou não está? E vocês partiram isto tudo. Que partiram nesta toda, graças a si? Valeu. Que partiram em cenário. Achei que partirem a meio e mudarem a narrativa que vinha tão dramática a uma determinada altura e mudarem a meio para uma coisa muito mais leve, a mim tirou uma intensidade que eu precisava naquele momento. Muchas gracias! Gracias! Gracias.